Oi, tudo bem? Oi. Olá, tudo bem? Olá. Bilhete normal. Olá, por tudo favor. Bem? Motorista, bilhete, por favor. Estou esperando o troco. Vai me devolver? Estou esperando o troco. Não vai me devolver? Oi, tudo bem? Preciso de um bilhete de curta distância. Está faltando um bilhete. Poderia completar? Você ainda me deve um bilhete. Devolva, por favor. Um bilhete normal, por favor.
Nossa, parece Olá, que estamos bem? Entrando no frio. Vai, Thor, beleza? Ainda está faltando troco no motorista. Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Preciso de um bilhete curta distância. Estou esperando o troco. Não vai me devolver? Olá. Oi, como vai? Normal. Por favor, motorista. Você me deu troco em excesso. Você me deu troco o suficiente. Você me deu troco o suficiente. Olá, preciso de um bilhete curta distância. Seria possível? Muito obrigado.
8.
Thank you.